the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter, it's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry, cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. We had a good run, don't say we didn't. First love, you were my first one. Cheers to all the memories, the venom and the remedies. Yeah, promise I won't forget. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. Mais uma pra conta, graças a Deus. Só falta mais essas duas aí pra colocar fundo? Só. Ah, também já estão aí, tinha cortado, né? Já. Cortado já. Então onde você termina mais essas? É, pai, vai ficar faltando só os dois gavetão lá. Glória a Deus. Muito bom. Eu tô achando que vou fazer eles amanhã, eu fito tudo. Eu já termino. Por que as pedacinhas aqui assim de. Hã? É porque essa madeira entra aqui, ó. Aí bate lá, ó. Ah, entendi. Nossa, muito como uma luva. Que maravilha. Vou passar uma colinha aqui, ó. Que é cola PU. Essa aqui não é amarela, igual aquela de madeira, né? Uhum. É meio amarelada. Essa aqui é uma cola. É cola. Cola extra, não. Cola branca, base de PVA, né? PU não. PU é a que eu comprei pra sentar os gabinetes lá. O cara falou que é mais resistente que a amarela lá, que é aquela. Vamos ver, né? É, o ruim daquela é que o lugar que escapole um pouquinho de cola, dá pra ver o amarelado, né? Essa daí fica o quê? Fica branco ou fica transparente? É. Acho que ela fica branco, né? Fica transparente. Fica... Né? Espera secar, né? Pra ver, né? Mas só um lugar que quando coloca muita cola, né, que dá uma... É, aqui no caso fica... ele... Aí não aparece, não. Aparece, quem tá... Aqui entra, fica bem acopladinho ali, né? Já passou? Já. Passei cola em tudo, né? Aí vem, ó. Só nos grampos, ó. Bom dia, gente! Bem-vindos! Mais uma vez! Hoje, já outro dia aqui continuando com vocês. O coração tá ali fora, já trabalhando lá nas gavetas. É, acho que ele já está quase finalizando ali. Nós chegamos agora há pouco, tomamos um café. Passamos ali no mercado para pegar umas coisinhas, né? Era para pegar dois leites, gente. Sim, ó. Dois leitinhos para as crianças e um pão. Mas aí já fui aproveitando, já pegando umas outras coisinhas. Eu vou no mercado mais pro final da semana. Aí eu já aproveitei, já peguei umas coisas. Que eu tava sem cebola ali. Eu odeio ficar sem cebola, gente. Peguei duas roxas. Eu já peguei uma outra também. Que a Prata chegou e colocou na geladeira. Eu nem sei se ele guardou algumas coisas. Nós colocamos aqui as coisas mais ou menos. Tomamos um café aqui rapidinho. E... bora fazer o dia render, né? Eu trouxe um feijão preto e uma calabresa, um pedacinho de bacon. Trouxe mais uma coisinha aqui também. Essa bandejinha aqui é joelho, gente. É. Joelho. Porque tem umas pessoinhas aqui em casa pedindo uma feijoadinha, né? Aí eu vou fazer. Então já aproveitei, peguei ali umas coisas no mercado.
Aí daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês como está. Estamos aqui, né? Que pé que estamos aqui na cozinha, gente. Graças a Deus, adiantado, bem adiantado mesmo. As coisas, sabe? As gavetas que o coração está finalizando ali são as últimas, né? Que vai encaixar aqui já. Aí de gaveta já vai estar tudo pronto, graças a Deus. Assim, só o encaixe, viu, gente? Não sei se eu mostrei essa aqui pra vocês. Mostrei, acho que não, né? Vou mostrar pra vocês. Ó, essas aqui já estão nos lugares, mas assim, só o caixote. Aí falta a frente dela. Vou mostrar pra vocês já já. Deixa eu só guardar as minhas coisas aqui, gente. Peguei um abacaxi maravilhoso. Olha que tamanhão. Tem uns tempos atrás aí, nós andamos achando só abacaxizinho, gente. Olha o tamanhão desse. Tava 7,49, se não me engano, gente, que estava. Uma cebola, um alho, porque se eu encontrar o alho graúdo desse jeito, eu sempre compro, gente. Olha o tamanho. Esse aqui de pertinho. Tá escuro, né? Mas enfim, olha o tamanho dessa cabeça, gente. Às vezes a gente encontra aquele alho miudinho, né? E aí é ruim pra descascar. Então sempre quando eu falo com o coração, se tiver no mercado, o alho tiver graudão, mesmo se tiver em casa, pode pegar mais um pouco. Agora quando tá miudinho, gosto não, gente. Um sacolão de pão, o coração pegou. E é isso, minha gente. Odeio ficar sem banana, então... Trouxe aqui banana, mamão, massa de pastel, coração comprou, carne moída, né, pra fazermos um pastelzinho. Bom demais. Aqui, nossa, não sei o que é isso aqui, o que é isso, gente? Ah tá, filé de peito de frango congelado, coração pegou, já aproveitei e peguei um ovo. E aí eu tava mexendo aqui nas frutinhas aqui, aí me lembrei, gente, falar com vocês, ó. Aqui nós vamos ter uma gaveta de fruta, sabe? Pra colocar as frutas e algumas coisas mais que quiser colocar. Acho que eu vou fazer desse lado aqui. Aí eu vou colocar uma telinha, sabe? Na frente. Porque tem que ter um pouquinho, ela pode ser toda fechada. Aí eu acho que eu vou colocar uma telinha na frente. Então tô pensando, sabe? Que daí não fica assim... Não gosto muito, assim, da fruteira em cima do balcão, assim, sabe? Então pensei de deixar ali uma gaveta pras frutas. Aí, ó, as gavetas que estão lá fora, que o coração está finalizando... São essas aqui, todas essas já, gente, tá? Aquela ali é um gavetão maravilhoso que vai dar, bem, bem funda. E essa daqui, o coração já colocou, acho que vocês não viram ainda. Todas essas aqui, ó, estão prontas já. Pode falar que tá pronta, né? Porque tá aí o caixote, só que tá ruim pra abrir ainda, tem que puxar aqui, ó. Nem com uma mão só eu não consigo, tá vendo? Tem que pegar desse lado assim, com a mão pra puxar, entendeu? Aí ele vai vir só com a... Acho que agora é só a frente, amor, que falta? Aqui dessas gavetas aqui é só a frente que falta? É, né? Aí já coloco o puxador e já tá. Mas assim, gente, se eu quiser já colocar... Tô até com a cesta de coisas ali, ó. É, se quiser colocar alguma coisa aqui, já pode. Só tem que puxar aqui pelas laterais aqui. Assim, ó. Com duas mãos dá pra abrir, sabe? Mas uma só não dá não, não dá pra puxar não. Mas, gente, ficou um gavetaço. Maravilhoso. Ela tem que chegar mais pertinho, sabe? Eu achei, amor, que de longe, um pouco mais de longe, ela já puxava. Tá vendo, gente? Ó. Ela não puxa, ó. Não. Ela só puxa de pertinho. Ela é pra não deixar... Bater. É, ele faz assim, ó. Qualquer que tem, gosta de empurrar a gaveta, ó. Pra dar com as... né? Ela não bate. Ela não bate. Ela vai sozinha. Mas ela puxa daqui, ó. Daqui, ó. Se você fechar, até que ela acaba de fechar. Tudo. Uhum. Não, eu achei que ela puxava um pouquinho mais de longe. É, mas não, assim, mas gente... Mas de longe ficou, na... aí fica ruim. Porque às vezes você quer abrir até aqui assim, né? Pra pegar alguma coisa, ela vai e puxa. Aí ela puxa, é. Né? É. Eu acho que isso aqui deve ser até mais de segurança também, ó. Pra não... É. Machucava a coisa, né? Porque tem força, assim. Nossa, maravilha, gente. Não, e ficou... Gente, gavetaço. Gavetaço é. Ficou. Não sei se deu pra ver. Pra ver. Nem limpei elas ainda, gente. Essas aqui ainda. Mas eu já posso colocar alguma coisa. Sabe, eu tenho aquele negócio de madeira. Sabe aquele negócio que você coloca aqui dentro? Ele é extensivo, ele aumenta um pouquinho mais.
Então eu acho que ele vai dar pra colocar ele inteiriço aqui, eu acho. Porque lá nos Estados Unidos eu usava ele, mas a gaveta era tipo desse tamanho aqui, mais ou menos. Então eu acabava que eu tinha que usar ele um pouco mais fechado. Aqui eu acho que eu vou conseguir abrir todo. Pra dar aquela organizada, né? E aí, gente, ó, quatro gavetas aqui desse jeito. Bem, bem espaçosas. E aí depois, não sei se o coração já começa a colocar aquelas ali hoje, de repente, né? Aí mais pro final do vídeo vocês já vão ver as outras aí encaixadas aí também. E é isso. Bem, bem produtivo, eu tô achando, viu? Bem mesmo, graças a Deus. E aí depois ele já vai começar nas portas, né? Muito bom. Eu não sei se... eu acho que eu vi alguém pedindo pro coração mostrar ele colocando isso aqui, ó. No... Como que coloca, entendeu? De repente depois ele mostra aí colocando pelo menos um aqui do lado aqui. Outra coisa também, o pessoal já veio aqui, já cortaram ali a... Furaram, né? A pia tá furada e cortaram aquela pedra, né? Essa daqui, que tava também no cantinho aqui, que tinha que tirar um pedacinho. Já tá nos conformes. Só, gente, que o coração que tem que fazer a instalação aqui, né? No caso, colar, né? Porque eu acho que vão... O coração vai passar uma cola aqui embaixo. Colar a pedra no gabinete, eu acho, uma coisa assim. E aí os acabamentinhos, né? Ali a roda banca ali... É coração que tem que se instalar. Isso aí ainda não foi feito, não. Mas ali a pia já tem o furo pra torneira. Inclusive, já pedi a torneira, gente. Nossa, demorei, sabe? Fiquei procurando. Lembra que eu falei com vocês da torneira lá de fora? Que eu acho ela um pouco baixa. E aí, às vezes, a gente vai lavar alguma coisa, se for grande, fica batendo, né? E aí eu queria comprar uma um pouco mais curta. Aí eu pedi uma um pouco mais... Acho que coisa de... 4 centímetros? Assim, não sei se vai dar tanta diferença não, mas é um pouquinho mais curta. Vamos ver, gente. Vai chegar até final de semana, chega. Aí eu tô doida pra colocar, né, logo ali a torneira, porque, ô, gente, sem balcão, né, sem outras coisas, assim, a gente fica, né? É horrível, igual que aqui dentro tava sem balcão, horrível demais. Mas você fica, agora sem água não tem jeito não. Aí toda hora a gente chega ali na pia com alguma coisa, né? Aí não tem torneira ainda, vai lá fora. Mas já pedi, então deve chegar aí até, sei lá, até sexta. Pro final da semana chega. E aí a gente já coloca ali, se Deus quiser, a água. Gente, eu falei da feijoadinha, mas é pra depois, tá? Por agora tá saindo um franguinho empanado aqui no fubazinho. Que tem gente que ama. Já chegaram da escola, já chegaram ajudando, gente. É o favorito, né, Adri? Meu favorito de frango. O Adri ama assim, gente. Aí tinha uma carninha aqui. Eu só raspei a carne, gente, e nós já estamos colocando o frango. Ó, Adri, eu acho que... Ah, já dá. Não dá pra colocar mais, não. Pra não chegar, não. Entendeu? Eu acho que tem que esperar, Adri. Vai ter que esperar, né? Não, dá pra fazer uns tacos. Deixa eu ficar fazendo uma outra fritada. Tô cozinhando aqui uma batata doce. E... Nossa, essa tá bonita, viu, gente? Outro dia eu comprei uma que eu piquei. Nossa, uma batatinha bicho, viu, gente? Eu amo batatinha doce. Cozidinha, bom demais, né? Ali tem arroz. E eu acho que eu vou fazer uma farofa, né? Pra variar, porque, ó... joga mais um pouquinho, eu gosto de jogar por cima assim. Porque tipo assim, gente, é frito, mas é frito mais seco, sabe? Assim, mais passado, assim. Sobrou uma carninha, ó. Aí eu já tô aqui já pra fazer uma farofinha. Essa aqui já é a segunda leva de frango. Porque nós já estamos almoçando. E você vai esperar a farofa, né, amor? Hoje vai ser farofa com cenoura, gente. Eu amo colocar cenoura na farofa. Já refoguei. Você vai colocar ovo? Ovinho é bom, né? Já refoguei uma cebola com um pouquinho de pimenta de cheiro. E já fritei uma banana. Que eu vou colocar também. Só que vou picar ela, porque ela tá meio grande, né? Melhor. Tá seca, hein? Tá seca essa cenoura. Tá seca até meio carne, até demais. Vou colocar uma farofa bem carinha, meu.
tá aqui um pouquinho, você colar um pouquinho, aí a gente já coloca o ovo. Aí quebra os ovão, os olhão. Eita, foi pegar o saco, amor. Não é nada não, fica crocante. Fica crocante. Fica crocante. Eita, Leri. Aí você quebra assim na panela, se tiver um ruim, hein? Não, perdeu tudo. Deu ruim. Literalmente deu ruim. Quebra aí, então, pra lá, ó. Nossa. Não, esse aqui é de hoje, novinho. A data de validade tá longe, então a gente confia, né, gente? Aí a gente confia. Só um pouquinho só, porque a carne já tá bem temperada. A carne já tá temperada. A farinha que nós vamos colocar não tem tempero, então até que vai precisar de um pouco mais. Eu bati ele antes, né? Eu vou esperar um pouquinho, daqui a pouco a gente mexe. A bananinha, a farinha e já tá. Não, o ovinho ficou bem pedacinho. Deixa eu ver. Tá meio seco, né? Tudo não, não vou colocar muita farinha, não. É só não colocar muito. Fica muito seco, né? Gente, eu quando faço farofa assim, mas o coração, a gente nem quer comer arroz, é, nem nada. Farofa. Gente, só farofa. Só farofa e um copo d'água. Só falta agora provar o sal, quer ver? Você botou pimenta de tia? Refoguei junto com a cebola, nem coloquei pouquinho. Não, e mostra o que sobrou, não. Olha lá, ninguém come, gente. Agora é só comer. Agora é só comer, eu só quero farofa. Só a farofinha, ó, ah, que delícia. Comida estava deliciosa. Eu comi farofa. Cozinhei batata doce, gente, só comi farofa. Guardei. Ai, estava bom demais. O coração já voltou ali para as gavetas. Vou lá mostrar pra vocês como que tá, mas eu acho que já tá quase terminando. Eu vou só aquecer a minha panelinha de ferro aqui pra limpar, né? Pra dar aquela limpada boa. Não tem jeito, essa beirada aqui do fogão tem que passar um sabãozinho, viu? Só tirando o grosso. Uai, hoje tu não quis fazer um quilo? Não, hoje não. Só tô dando um acabamentinho aqui, tirando os... Tá quase? É porque as quininhas ficam muito... Eu tô passando isso aqui, não, ó. Nossa, fica lisinho. Tá? É, o pessoal usa aquelas... Que negócio, eu tô passando a lixadeira, mas é uma lixa mil, tá? Bem... Isso aqui é uma lixinha aqui, ó. Ela nem, ó. É mais de acabamento. Ela não... É só mesmo pra tirar aquele... Pretinha, gente, e aqui também na tampa tem uma bordinha preta, ela enferruja, então tem que secar bem secadinho.
Essa aqui já esquentou água. Aí eu vou passar uma vara de aço nela e já. I'm out of patience, I'm out of feels, but I guess I'm waiting around for something real. I'm going crazy, like what's the deal? 'Cause I want you to show me what you feel. You're watching me like you want me, but you're still holding. Não é demais, não. Gaveta do que é demais, né, minha gente? Ah. Aí, dando uma limpada aqui, gente. E eu ia lá no armário, lá, limpar lá. Mas aí também agora, no coração, colocar essas gavetas também, aí acabou. Aí é só porta, né? Aí eu termino de... Eu termino de limpar. Ficou as xicrinhas. Tirei as xicrinhas daqui também pra tirar a poeira. Deixei ali escorrendo. E é isso. Que eu não vou lavar aqui hoje, né? Que deixa o coração cortar mais umas madeiras aí. Hoje ele não vai cortar mais, gente. Aí por isso que eu dei uma limpada tudo aqui. Que ele não vai cortar madeira hoje. Mas se cortar amanhã, aí poeira tudo de novo. Ficar limpo o tanto, é igual o tanto de sabão que tem, tá ótimo, gente. O sabão tá lá. Cuidado, Cauã, cuidado. Eu falei pra ficar de chinelo, porque chinelo é melhor. Cuidado. Não, a janela precisa, não, vocês vão dar altura, não. Vai até onde você der altura, pode esfregar. O cafezinho tá pronto. O café já ficou pronto, gente. O café tá pronto e... Vamos dar sequência na instalação das gavetas aqui, que é a parte mais chata que eu acho, é instalar toda a gaveta, porque isso aqui é um saco. E alguém comentou pedindo pra mostrar como que colocava esse negócio. Como que era essa... Acabou lá? Essa corrediça telescópio aqui, pessoal. Pera um pouquinho. Hã? Ah, o chão pode deixar lá. Só puxou a água com o rodo? Puxou a água, pode deixar lá. Yeah. Pode deixar. Mamãe vai passar o pano pra finalizar. O café? Nossa, tá forte, chassi de grilo. Café! Café! Terminaram, gente, a limpeza. Vamos lá. Vai lá. Ó, corrediça telescópica é a coisa mais chata pra instalar. Por quê? A gaveta tem que estar na medida certinha, tem que estar no esquadro certinho. Entendeu? Você tem que dar esse desconto aqui, mas eu vou explicar aqui direitinho pra vocês. Pra quem não sabe, né, vai ficar aí, né, mais uma dica aí. Pra quem já sabe, né, beleza. Esse é o jeito, pessoal, que eu sei instalar. Não é que é o jeito certo, é o jeito que eu acho mais fácil de instalar. Lógico, tem outro jeito, né? E aí, com o decorrer do tempo, a gente vai pegando prática, aprendendo novas técnicas aí, novas maneiras de instalar. Mas eu vou explicar para vocês como se instala uma corrediça telescópica. Primeiramente, se você for construir seu gabinete, você for fazer, ou você quer adaptar essa corrediça numa gaveta que você já tem aí e que usa aquela corrediça de rodinha, aí você tem que fazer umas medidas, tá bom? O coração vai explicar ali, porque uma pessoa pediu, né? Talvez para alguns aí de vocês será útil. E para você que já sabe, tipo, não, ou não tá interessado, né, nessas explicações aqui que ele vai dar mais detalhado aqui, dá uma puladinha aí no vídeo, né? Adianta lá para frente, tá bom, é gente? É específico, só mesmo para tirar essa dúvida. Eu sei que fica, né, para quem não tá interessado, às vezes fica chato, né? Mas quem tá interessado, então, vamos lá. Então, levar a câmera para lá, traz aí que eu vou explicar aqui. Já comecei a instalar umas aqui.
Eu vou mostrar nessa aqui, ó. Primeiramente, se você for adaptar, pessoal, uma corrediça telescópica no seu gabinete aí, no seu armário, né, que você já tem, é o seguinte, você tem que pegar essa medida aqui, ó. Tem que pegar aqui, no caso aqui, deu 60 centímetros, tá vendo? Aí, um jeito mais fácil pra você, se você for adaptar, é esse aqui, ó. Mas faça assim, né? É o jeito que eu acho fácil, viu? Mas deve ter outro jeito aí. Esse aqui é o jeitinho mais caseiro, né? Você pega as duas, se você for adaptar, você pega as, e você já tem ali pronto o seu armário, você pega as duas corrediças assim, ó, junta elas. Pode ser até aqui mesmo, né? Você risca aqui, ó. Pronto. Juntou as duas, né? Porque você vai usar uma de um lado, uma de outro. Aí você pega aqui. Essa aqui vai ser a medida da sua gaveta, tá? Que deu 5. Ó. O vão todo meu aqui tem 60 centímetros. Tá de cabeça pra baixo aí, mas... É, tem 60 centímetros. Então, a minha gaveta tem que ter 57,5. Você tem que dar esses desconto aqui, ó. Esse desconto aqui, que é uma de cada lado, né? Juntando as duas dá 2,5 centímetros. Ah, então você já faz a gaveta dando esse desconto. É, tem que dar esse desconto. E se a pessoa aqui, tem uma gaveta normal com outra instalação e quer trocar pra essa... Aí tem que encurtar a gaveta ou instalá-la por baixo. Aí você... Mas geralmente as gavetas já tem esse descontozinho aí. Aí, aqui, ó. O desconto é esse aqui, ó. Pra ficar mais fácil pra vocês entenderem aqui, ó. Você quer o quê? Açúcar? Pega lá. Aí, aqui, ó, tá vendo? O desconto da corrediça, ó, a gaveta aqui, ó. Ó, então você tem que deixar esse desconto. Só que eu faço o seguinte, porque isso aqui não pode entrar, a corrediça, ela não pode, a gaveta na corrediça não pode entrar muito apertada, porque senão você vai ter que fazer força pra ela ir, ela não vai ter isso aqui, ó, de você empurrar ela e ela ir. Ah, então o que que eu faço? Além de eu descontar esses 2,5 centímetros, eu coloco aí mais eu deixo mais 2 milímetros aí descontando. Então aqui, ó, deu aqui 57,5, eu vou descontar mais 2 milímetros aqui, então vai ser 57,3 milímetros, né? Eu vou deixar mais uma folguinha para a gaveta não ficar muito apertada. E outra dica que eu vou dar é o seguinte: tem muita pessoa aí que instala gabinete aí que não sabe isso aqui, hein? Tá vendo aqui que a corrediça, os pontos de fixação dela são esses aqui. Tá, e tem mais dois aqui atrás, né? Tem esses. Então, quando você for instalar a sua corrediça, Se a sua gaveta ficou menor, uma das corrediças você instala nessas orelhinhas aqui. Deixa eu desconectar isso aqui para vocês verem. Uma das corrediças você instala nesse furo aqui, ó. Por quê? Se a sua gaveta ficou bem menor, na hora que você for encaixar a sua corrediça aqui, a sua corrediça vai fazer isso aqui, ó. Ela vai puxar ela para dentro, ó. Isso aqui é uma autorregulagem. Se você prender os parafusos nessas todas aqui, ela não vai fazer isso aqui. Então essa orelhinha aqui serve para isso. Se sua gaveta ficou bem menor, bem mais curta, e você parafusando apenas nesses três pontos aqui da ponta aqui, ó, quando você encaixar sua gaveta, ela vai dar uma puxadinha assim pro lado da gaveta. E vai se ajustar. Entendeu? Uma você fixa ela toda. A outra você deixa só nesses três pontos aqui. Se a sua gaveta... Se você prendeu esses três, e a gaveta entrou e sua corrediça não moveu nada, aí o que você faz? Você vem aqui e coloca nos pontos de fixação. Você coloca mais parafuso, é o que eu faço. Se eu vir que ela moveu um pouquinho, aí eu não coloco nesses pontos aqui, porque senão ele vai prender a corrediça, e na hora que eu colocar a gaveta também não vai correr. Entendeu? Então, isso aqui é umas dicas. Então, essa orelhinha serve para isso, ó. Para ela ajustar quando você colocar a gaveta. Interessante. Tá vendo? Agora, como instalar isso aqui? Gente, isso aqui é a coisa
mais chata que tem para instalar. Por quê? Eu gosto de usar um gabaritozinho. Eu fiz esse gabarito aqui, ó. Aqui tem uma madeira de 10 centímetros, mas pode ser menor, pode ser da grossura da gaveta, né? Fiz aqui um... esse aqui é como se fosse um esquadro. E de fato, essas pontas aqui, ó, tá no esquadro, viu? Deixa eu pegar o esquadro aqui. Tem que estar no esquadro certinho, tá? Ó, se eu colocar o esquadro aqui, ó. Ó, tá no esquadro, tá vendo? Os dois lados, tá no esquadro. Ó, tá no esquadro certinho. Por quê? Aí, eu vim aqui, coloquei minha corrediça aqui, ó. Deixa eu fechar ela aqui. Cadê a chave? Vou fechar ela toda. Essa parte da a frente da corrediça tem que ficar faceada aqui, certinho aqui na quina aqui, ó. Ela tem que vir aqui bem na quininha, certinho, faceadinha aqui, ó. Esse aqui tá passando porque a corrediça tá aberta. Então ela tem que vir aqui certinho, pra quando sua gaveta fechar, a gaveta bater aqui. Então o que que eu fiz aqui no meu gabaritinho? Já tá furadinho aqui, ó. Eu marquei. Isso aqui vai depender da onde você quer instalar a altura da sua gaveta, ó. Eu vim aqui, coloquei, ó. E fiz apenas dois furos. Que é só dois furos guiazinho. Depois na hora que a corrediça estiver instalada, eu acabo de furar o resto. Então eu marquei aqui dois furos. Tá aqui. Esses furos aqui, pessoal, ele é centrado, tá? No meio da corrediça. Fiz dois furinhos aqui, ó. Com essa que vai presa no gabinete. E dois furinhos dessa aqui que vai preso na gaveta, ó. Eu aproveitei o primeiro furo e fiz um outro furo lá na frente. Aí eu marquei aqui, bolinha, bolinha, é o da corrediça que vai no gabinete. Quadradinho, quadradinho, é da parte que vai na gaveta. Aí agora o que você vai fazer? Você vai pegar esse gabaritinho aqui, a corrediça você pode instalar ela tanto na quina, no meio, onde você quiser, onde você achar mais fácil, né? Isso aí vai da medida que você escolher. Então eu vou usar essa medida que eu fiz no meu gabarito. Esse gabarito aqui nada mais é para esse aqui, ó. Vou chegar, vou pegar a furadeira aqui para fazer o furinho aqui. Ó, vai dar para mostrar? Desse lado que eu fico, desse lado. Acho desse lado de cá, dá para você mostrar, ó. É. Por que que isso aqui tem que estar no esquadro? Eu consigo usar tanto desse lado como do lado de lá, por isso que eu tenho essas duas madeirinhas aqui, ó. Eu vou chegar simplesmente aqui no meu gabinete, ó, e bater. Pronto, encostou, tem que estar encostadinho, por isso tem que estar no esquadro, tá? Vou pegar aqui, vou fazer o furo bolinha, que é o furo da... Vou só começar. Seguir as marcações que você já tinha feito, né? Pronto, marquei lá, marquei aqui. Ele serve, por isso tem que ter madeira de um lado, madeira do outro, que serve para um lado e para o outro. Muito cuidado, na hora de você colocar aqui, você não virar ele, tá? Então você faça as suas marcações aí. Ó, pus de cá, certinho, chequei. Ó, começar a dar um furinho. Outro furinho. Então, a minha medida que eu estou usando aqui é daqui até o furo, entendeu? A altura da minha gaveta, as minhas gavetas, eu estou utilizando aqui essa divisória, então fica mais fácil, né? Que no caso dessa de cima aqui, ó, olha, filma nessa de cá para você ver. Ó, eu vou encostar aqui, ó, pronto. Eu vou pegar essa altura aqui, né? As gavetas que não tem isso aqui, essa divisória, você tira as medidas da sua gaveta, né? Vê até onde vem sua gaveta, a parte de baixo dela. Faz o risquinho, né? E coloca isso aqui em cima do risquinho que você fez. Aí você faz a furação. Já fiz ali minha furação. Agora, pessoal, para furar na gaveta, você tem que... A minha gaveta, ela é 1 centímetro menor aqui de altura, né? Se aqui eu tenho 51 de altura, a minha gaveta vai ter que ter 50 ou menos, isso depende do gosto, né? Eu gosto sempre de deixar bem na risca. Então ali, aquela medida, essa medida aqui que eu tô usando, eu vou transferir ela para a gaveta. Só que na gaveta, aí, como minha gaveta é 1 centímetro menor do que o vão ali, então eu vou deixar 0,5 centímetro para baixo e 0,5 centímetro para cima, né?
Vou pegar esse marcadorzinho aqui, ó. A frente da minha gaveta é essa aqui. Vou colocar ele aqui, ó. Ó, faceadinho certinho, ó. Pronto, tá no esquadro, tá vendo? Aqui no esquadro certinho. Vou vir aqui, ó. Vou marcar, vou fazer um risquinho. Por quê? Porque minha corrediça aqui tem que estar meio centímetro mais baixo para ela não encostar na madeira lá, na minha madeira. Então eu fiz minha marcaçãozinha aqui. Nessas alturas eu já me perdi toda, mas eu espero que vocês estejam acompanhando, gente. Pronto. Vou jogar meio centímetro mais baixo minha corrediça agora. Uhum. Ó, meio centímetro. Pá. Meio centímetro abaixo. Pouquinha coisa. Bem, ó. E agora eu vou seguir esse risquinho que eu fiz aqui, ó. Pronto. Só furar agora. Agora, a corrediça que vai aqui na gaveta é quadradinho, quadradinho com quadradinho, tá? Eu fiz essa marcaçãozinha assim pra não se perder e ficar fazendo buraco desnecessário. Pronto. Então, tá aqui meu furinho. Se eu pegar esse furinho aqui, daqui até aqui, ele é meio centímetro mais baixo do que lá. Vem aqui, vem o parafusinho. Haja parafuso, né, amor? É, haja parafuso. Cadê? Não tirei, não. O quê? Ah, tá aqui. Aqui, ó. Tem um lado certo, tá? Esse negócio, eu não sei se todas vêm, mas esse aqui vem. Tem que ficar bem faceadinho aqui, ó. Por isso que eu gosto de usar sempre um furinho fixo, que não tem regulagem, né? Porque aqui eu já sei que tá certo meu gabaritinho, então, ó. Se eu colocar no furinho aqui, ó, tá faceadinho ali. Pra gaveta ficar alinhadinha lá. Muito bem. Ó, vem aqui. Vou usar só dois por enquanto, né? Porque você tem que fazer a prova lá, né? Se vai dar certo ou não. Vai que, né? Vai que, né? Não dá vai certo. Que dá vai que dá BO, né? Então, vou lá do outro lado. Mesma cosita. Olha que gavetão ajeitado, minha gente. Pega aqui meu gabaritinho, do mesmo jeito, coloco, ó. Lembrando, checa os furos se estão na posição certa, tá? Ó, pronto. Aqui vou marcar, quadradinho, quadradinho. Quadradinho, quadradinho. Dois furinhos. Nossa, o café deve estar bom, porque a festa lá fora tá grande, viu, gente? Vou abrir mais uma corrediça aqui, ó. Ah, essas corrediças aqui, pra você instalar, você tem que fazer isso aqui, ó. Ela tem essa orelhinha aqui, ó, que é a travinha. Você aperta ela, ó, tá vendo aqui? Pente. Se você não apertar, não sai. Você aperta ela e desconecta. Ah. Aí, ó, pega aqui. Cadê? Eu peguei dois parafusinhos. Eu tô usando esse aqui, ó, mas deixa eu explicar uma coisa pra vocês. Esse parafusinho aqui não é muito bom, tá vendo? Porque ele tem um negócio meio ovalado aqui. É bom se ele for retinho. Aí fica melhor pra você instalar. Então já me perdi aqui do trem aqui. Esse lado de cá, né? Aqui. Ó, esse furinho. Ó, tá vendo que eu furei errado? Olha só pra você ver. Eu não descontei os meios centímetros aqui. Já fui e furei. A gente fica conversando. Ó. É verdade. Ó, eu não descontei. Então se eu colocasse ali, minha gaveta ia ficar assim torta. Não ia nem entrar. Tá vendo? Um errozinho, ó. Tem que marcar. Você pode fazer isso aqui, ó. Eu tô fazendo assim, mas você já pode ter. Eu não quis fazer. É, você já pode fazer essas outra furação aqui com meio centímetro mais baixo. Só que ia ficar muito pertinho. Uhum. Aí você já não precisaria ficar essas medições. Ou poderia fazer do outro lado aqui, né? Mesma coisa. É. Por isso que se você tiver as mesmas medidas aqui, as mesmas medidazinhas e tudo no esquadro, eu poderia fazer uns furinhos aqui, fazer outro gabaritinho aqui, já descontando meio centímetro. Aí eu só colocava aqui para ficar muito mais fácil, né? Aí. Então agora você vai descontar o meio centímetro de furagem. E vou furar. Quer ver como é que vai dar a diferença aqui nos furinhos? Ó. Centímetros.
Ó. Vendo aqui? Nem é. Centímetro. Mas isso aí já é o suficiente pra minha corrediça não funcionar. Se eu estivesse usando, né? Na furação de regulagem aqui, ó. Eu conseguiria, tá vendo? Mover ela, ó. Tá vendo ali que eu tenho esse recurso? Mas eu não gosto de mexer com isso. Eu já gosto de trabalhar nos fixos. Nos furos fixos, que ela não move. Pegou o furinho certinho? Olha mesmo. Peguei. Ali. Ó, bem certinho, bem fixo. Tá. Agora é... Vou colocar a corrediça lá, né? É, dois parafusinhos. Cadê a outra aberta aqui? Lá eu também só fiz dois buraquinhos. Eu sempre gosto de fazer assim, mesmo que funcione, eu gosto de fazer a prova. Eu não gosto de sair parafusando tudo uma vez não, porque vai que a gaveta não tá no esquadro certinho, né? Aí já viu. Dois furinhos. Deixa eu achar o outro aqui. Aqui. Aqui pronto, dois parafusinhos eu coloquei. Bom, então tá aqui, né? Só coloquei dois parafusinhos. Vou testar, depois eu tiro e coloco os outros. Um gavetão grande, tá? É enjoado esses gavetão, viu? Agora encaixar essa peça na aqui, ó, o meio centímetro que eu coloquei na minha corrediça para baixo é esse descontinho aqui, porque se eu colocasse na mesma medida que eu coloquei a outra corrediça, isso aqui ia estar encostado aqui, a gaveta ia pegar aqui embaixo. Então, ó, deu certo? Soltou aqui, encaixou certinho aqui, ó, tá fora aqui do trilho. Peraí. Cadê ai, ai. O trilhozinho do carro. Aí, ó. Deixa eu ver aqui. Uma coisa agarrando pra esse lado de lá. É as esferinhas aqui, ó. Porque não encaixa nas esferas. Deixa eu ver se ela tá batendo. Ela tá batendo aqui, ó. Bem chatinha, né? Ah, isso aqui. É muito grande, Zé, cara. Desajeita. E aqui no cantinho aqui. Não encaixou aqui. Aqui outra coisa também tem que ver, ah, por isso que ela não tá fechando, ó. Tá vendo aqui, tá entortadinha aqui. Pronto. Ela tem que ficar um pouquinho tortinha pra baixo assim, ó. Aí, ó. Passa o pano de uma vez, porque se encaixar você não vai tirar mais. Vou ter que tirar pra parafusar. Ah, tá. Pronto, agora sim. Agora. Aí, tá com problema aqui também. Tá com problema. Esse negócio aqui não tá certo, não. Aí. Agora vai? Essa gaveta é bem chatinha. Ali aqui nessas bolinhas aqui, tá vendo? Eu tô até com medo dessa gaveta estragar rápido. Não, estraga não. Depois que ela encaixa, porque ela tá batendo nessa pontinha que segura a esferazinha aqui, ó. Uhum. Tava meio levantada. Essa aqui, ó. Aqui tava levantada essa pontinha. Aí o trilho não tava indo. Ó, agora, ó.
Meio centro, gente. Ó. Aqui tá duro porque ela tem aquela pressão. Depois que tiver a frente do gabinete... Ó, aqui, ó, outra coisa que eu falei, tá vendo? Tem que ficar bem alinhadinho, porque, ó, a gaveta tá bem certinha. Uhum. Aí, ó. Ó, tá correndo, belezinha, né? Eu vou tirar ela pra ela... Pra colocar os outros parafusos e ela ficar bem presinha. Uhum. Igual essa aqui. Essa aqui eu já parafusei todas, ela. Ó, coloquei um aqui. Dois parafusos. Três aqui, ó. Um aqui. Deixa eu pegar de pertinho, ó, pessoal. Um, dois, três, quatro. E outro lá atrás, lá. Cinco parafusos. Ah, já parafuso. É. Ah, por isso bem, que você falou, ó, assim. Bem preso, tá vendo? Ó, não, não mexe. Ah, tá. Não, e eu tava com medo, falei assim, gente, aqui, ó. Será que esse gavetão, por ser assim, maior, não vai rapidinho estragar, né? Mas tá bem, aqui, tá bem seguro aí, né? E aqui eu tô com quatro já, ó. Já testei, funcionou belezinha, coloquei mais. Poderia colocar mais? Poderia, mas acho que não tem necessidade. Eu tô usando, ó, uhum, tô usando um parafuso bem grosso, né? Tô usando aqui, é esse parafusinho aqui. O certo aqui é igual eu falei, é já um outro, mas o que eu tenho é esse, funciona. Então, tá. Vou fazer outro café, porque os meninos beberam café. Gente. Pessoal, eu espero que tenha tirado as dúvidas aí, né? Mas não tem segredo não, tá? Esse aqui, ó, esse aqui depende, você pode colocar menor, esse aqui é a medida que você quiser. Eu tô usando aqui, a corrediça que eu tô usando é de 50 centímetros, né? Então, esse aqui tá o tamanho da corrediça, aqui tem 10 centímetros, aqui uma madeirinha de 10 centímetros também, de um lado e do outro pregado, tá? Tudo no esquadro, furei lá no gabinete, tira a medida lá certinha e transfiro a medida aqui para a gaveta, né? Como eu disse, minhas gavetas é muito mais fácil de instalar porque ela tem essas divisórias, né? Então eu já sei aonde cada gaveta minha vai. Você não é bobo, você já fez esse negócio, porque né? Porque tem gente que tem pessoal que não usa aquela divisória, deixa tudo diretão assim. E aí vem pregando as gavetas. O que você tem que fazer? Você tem que tirar as medidas aqui da onde vai sua gaveta, né? Uhum. Até onde vai aqui sua gaveta aqui e colocar em cima da linhazinha, ameaçar, furar, vem na próxima medidinha aqui, fura, né? Maravilha. Ó, que isso? Deixa eu ali ver o que tá acontecendo. Ah. O que mais? O que mais? Pra gente ter mais explicações. É. Não, então, aqui, se o vão de vocês for todo aberto assim pra instalar a gaveta, o que você vai fazer? Você vai vir aqui, né? Você vai tirar essa medida aqui até na altura aqui que você fez seu gabarito, ó. Vou colocar aqui, joguei aqui, furei, papá, né? Peguei essa medida daqui até aqui. Vim aqui na minha gaveta. Se eu tô deixando minha gaveta tem meio centímetro de folga, então eu vou pegar aquela medida, vou jogar aquela medida aqui, vou vir aqui, colocar e descontar meia incha. Meio centímetro. Meio centímetro. Meio centímetro e furar. Meio centímetro, né, gente? É, então é isso. Mais alguma coisa? Ô, é bem complexo, gente, é como eu disse. Eu vou falar, eu me perdi no meio do caminho. Isso aqui é bem chatinho, mas isso aí você fazendo, você vai fazendo uns furinhos errados ali, você aprende. Eu fui assim, não tem jeito. Ninguém faz o trem certo primeira, não. Tudo é assim, mas, né, gente, com a prática, né? Essas corrediças, pessoal, até você pegar a prática de instalar ela, é chato de mexer. É chato. Mas não tem outro jeito, não. É então tá, mesmo. Taca ali pau aí que tem muitas gavetas aí, hein? Vou colocar a outra ali agora. Ó, já tá, gente. Uau! Tão feinhas assim, ó, isso aqui são os pinos que eu bati, porque aqui ainda vai à frente dela ainda, tá? Não, é. Isso é só o caixotinho da gaveta. Então tá aí, instaladinha. Funcionando. Outra coisa também que eu não falei, esse gavetão aqui, o bom é, ou é você instalar duas corrediças de cada lado, né? Só que o rapaz lá me falou que ela aguenta 30 quilos. Aí eu falei assim, não, você pode colocar uma, eu vou experimentar, se eu ver.
que ela tá dando um problema, é simplesmente eu venho aqui e instalo outra de cada lado, tá? Não vou ter que mudar nada. Aí, ó, funcionando as duas, mas tá? Mas não pretendo colocar coisarada pesada. Fechando bonitinho, tá vendo? Uhum. Filé. Não bate, tá? Essas gavetas não batem por causa desse sistema que tá duro de puxar porque não tem o puxador. Elas não batem. Muito bom. Nossa, maravilhoso. Só de fechar assim já tá bonito, né, gente? Por mais que está inacabado, já tá, já fica... Já dá outra cara, né? Agora falta só instalar essa. Agora até meia-noite você termina de cá, né? Não, essas aqui são mais de boa, porque são menores, né? Ah, tá. Inclusive porque é gavetão. Nossa. E pesado, é ruim de instalar. Dá mais trabalho, né? É. Mas isso aqui é rapidinho instalar elas. Maravilha, gente. Tô fazendo outro cafezinho. Se os também, né? Tô fazendo outro cafezinho pra nós. Que isso, Deus, pai, ué. Então, gente. Agora são 10, 4, são 18 em cada gaveta. Vapo, credo, é sério? Eu gosto de colocar bastante parafuso. Tem gente que coloca 3 só. Não, eu coloco é muito. Coloco é muito, que é pra depois as gavetas não ficar bamba assim. Raiva melhor que eu tenho. Mesmo, né, gente? Melhor. Parafuso é baratinho, gente. Quer leite? Ou só café mesmo? Não, só um cafezinho. Cadê uma colherzinha, por favor? Vamos, gente. Ah, não, né? Eu tinha que derramar, né? Ah, não, né? Eu li um comentário, a pessoa falando a respeito sobre mancha nessa pedra. E o nome dessa pedra? Esse aqui é... Qual que é o nome mesmo? Esqueci. Ô, gente, eu tenho que perguntar lá. Eu me esqueci, que tem tanto tempo... Eu acho que eu tenho aqui. Ela é... Como fala, gente? Ela aguenta até 600 graus, até 600 graus de temperatura em cima. É, você pode tirar a panela quente e colocar em cima dela que não marca, até 600 graus. Você pode colocar, eu já vi no YouTube mesmo, tem o cara fazendo o testezinho, ele joga álcool e põe fogo e ela não marca a pedra. E ela não fica marca, não estoura a pedra. É, então essa ela não é fácil de riscar, você pode cortar em cima dela, que ele fez o teste, passou a faca também, não riscou a pedra. Eu vou ver o nome dela aqui, eu esqueci. Eu me esqueci, gente, não sei se você tem aí, viu? Porque assim, tem bem tempo, né, que nós compramos, mas se não tiver aí, depois a gente olha a especificação dela direitinho, porque eu vi que muitos gostaram, muitos de vocês gostaram, né? E aí, claro, querem saber o nome e tal. E aí depois, se você não tiver aí, a gente olha e passa pra vocês, tá, gente? O nome dela. Eu optei pela pedra com esses detalhes aqui. Aqui, no caso, é um detalhe mais meio marrom. Ultra compacta. Não, mas além dela ser ultra compacta, ela tem o modelo, nome, né? O modelo. Ah, tá. Que eu não me lembro, tá, gente? Mas é ultra compacta. Depois eu vou olhar o modelo pra passar pra vocês o nome certinho, né? O material dela é ultra compacta. A princípio eu estava pensando só no nanoglass, mesmo branquinho, igual nós colocamos nos banheiros lá dentro. Engraçado é que eu mexi o negócio aqui, mas não tinha açúcar, não. Eu ia colocar a branca, gente, só que como nós sempre pensamos nos armários, né, brancos. Branquinhos. E também a casa já é clara, né, que a pintura da casa é bem clara e tal, já temos bastante... branco na casa, claridade, né? E aí eu optei por colocar essa com esse detalhe, assim, um pouco, né? Esses veios, não sei, na madeira já fala veios, na pedra. É veio mesmo. É veio também? Veio. Enfim, aí tem esse é um pouco amarronzado, assim, aí tem um pouco, parece que acinzentado, mas eu não queria aquela que tem só cinza, né? Que os veios são cinza. Aí eu queria meio que ir pro lado desse marrom. E depois que eu escolhi lá, né, eu falei pro coração assim, meu Deus do céu, porque as amostras desses lugares são pequenas, então, por mais que eu queria ver uma foto, eles me mostraram uma foto dela lá, mas era só foto no computador, né, gente? Então eu fiquei com bastante medo de ver uma pedra assim, muito rajada, né, com os veios, muita coisa assim. E aí, graças a Deus, chegou assim, são os veios mais, né, não é tão... Não é tão, como fala, é... Tumultuado, então, né? Isso aqui não é porcelanato, tá?
Eu vi um comentário, a pessoa falando que parece mancha porcelanato, é manchado. Isso aqui não é porcelanato. Não é porcelanato, tá? É uma pedra. Isso aqui é uma pedra feita. Não é, ela não é natural, né? Ela é feita. Mas não é porcelanato também. Outra coisa, aí já vamos aproveitando, tirando bastante dúvidas aí enquanto a gente toma um café, né, gente? Ah, não, mas eu quero um pouquinho de leite. Ai, minha gente, meu negócio é café com leite. Vou tomar do frio mesmo, vamos dar uma quebrada no quentor aqui do café. Uma coisa que me falaram aqui a respeito da bancada aqui, viu, gente? Eu li um comentário, uma pessoa falando, né? Uma pena que a bancada ficou muito alta. Aqui não ficou, tá, gente? Aqui ficou mais baixo do que lá fora. É. Um pouquinho mais baixo. Inclusive, o coração tá usando ali a cadeira lá de fora. E ela fica um pouquinho alta. Aí essa pessoa no comentário, ela falou a respeito, assim, das banquetas, né? Que pena que a bancada ficou muito alta por causa das banquetas. Mas banquetas você... compra na altura, né? Que você precisa, no caso. Ela tá na mesma altura, ela tá 90 centímetros, né? Aqui, a lá de fora tá quanto? De lá de fora tá 95, 97 tá lá de fora, 97. Então, ela tá na mesma altura aqui da bancada mesmo, da pia. Tá tudo com 90 centímetros de altura. Aí essa bancada ali, ó, que foi comprada lá pra fora, ela é bem altinha. Banqueta. É. Essa banqueta aqui, ela fica bem alta pra aqui. Dá pra sentar, ó. O coração tá ainda acomodou as pernas ali ainda, ó. É, mas ela é pra bancada lá de fora, viu, gente? Então, assim, essa questão de altura da bancada, você compra as banquetas aí de acordo com o que você precisa, né? Tem de várias... Também se não tiver da altura que não corta o pé também. Não dá nada. Máquina ali que mais tem pra cortar. Mas ó, gente, eu estou amando a pedra. Depois eu vou olhar o nome direitinho. Tá vindo na minha cabeça Sibéria, assim. Eu vou olhar, tá? O modelo, aí depois eu falo pra vocês. E é isso, né, pô? O coração agora vai finalizar ali, gente, as outras. E aí no próximo vídeo vocês já vão ver todas as gavetas já instaladas. Essa aqui, né? A outra querendo desligar. Nossa, mãe, vamos tomar um banho, né? Preciso. Então vai lá. Vai lá tomar um banhozinho, que já deu na hora, tá? O banheiro ficou limpinho. Pode deixar aí do lado. Coloca pra lá pra dentro, só o que você vai precisar. As coisas estão tudo lá de fora ali do banheiro, gente. Secou? Porque eu ia lá passar o pano, sabe? Eles terminam. Deixa aí que eu vou passar o pano pra terminar de secar. Espera só um minutinho. E não fui lá ainda. Bom. Mas no próximo vídeo vocês vão ver aí todas as gavetas no lugar, né? Já vou começar a fazer as portas, já as frente das gavetas também. Outra coisa, o pessoal gostou muito do vídeo. Muito da sua ideia. Gostaram muito da sua ideia. O que você disse pro pessoal? Obrigado. Hoje tava lendo os comentários, né? Foi bem bacana, o pessoal gostou bastante. Diferente, né? Só faltou morder mesmo com vontade naquelas frutas e sair mastigando assim. Pode, a pedra aguenta, meu filho, a pedra é boa, aguenta. Oi, gente, até o próximo, viu? Fiquem todos com Deus. Obrigada pelo carinho de vocês. Até o próximo. Vou continuar ali, está lá na gaveta. Bora trabalhar, chega de papo.